comigo, seja capaz de ter a própria interpretação também. E aí, se ela aparecer com alguma ideia que eu não tive, a gente vai trocar e a gente vai ampliar as possibilidades que existem dentro daquela forma. Guilherme apareceu aqui para fazer uma pergunta. Vamos lá. Eu só esclarecer para quem não está entendendo nada, porque que eu somo, né, que eu sumi aqui na tela, só para não carregar mesmo muito a internet e não ter travamento. Estou aprendendo essas coisas ultimamente, né, quem está usando mais esses equipamentos. Mas eu estou aqui ouvindo com maior atenção, estou adorando o que vocês estão falando, e me veio uma pergunta que eu queria fazer para os dois. É a partir disso que o Jerônimo falou agora, que não era uma coisa que tinha surgido nas nossas conversas antes, né? Que é a necessidade, muitas vezes, que se tem quando você estuda pelos manuais ou por esses livros, por esses registros antigos, de ter alguém que te ajude no treinamento, né? Alguém, um parceiro de treinamento, né? Para você poder fazer as experiências. E eu sei que o Rodrigo também teve muito isso, né? Acho que o próprio Jorge, né? Jefremovas, né? De Curitiba, vocês fizeram estudos juntos, né? Então, como é que é isso, assim? Porque às vezes nem não precisa também ser tão solitário esse estudo por manuais, né? Ele pode envolver aí outras figuras que te ajudem, né? Como é que é essa experiência aí do parceiro, né, nesse tipo de aprendizagem? Eu acho, para mim, pelo menos, antes de responder, o Guilherme, ele faz o papel de divindade, né? Ele some, aí ele chega e coloca uma questão e desaparece, né? Mas o fato é o seguinte, eu tenho a impressão de que o trabalho, de fato, esse trabalho de parceria é um trabalho bacana. Até porque ele serve para você, de uma certa maneira, eliminar, pelo menos eu vejo assim na minha experiência, aquele preconceito interno que você também carrega. Você diz assim, puxa vida, estou aprendendo com manual, será que isso é legítimo? De repente você está, eu tô treinando com um cara da estatura marcial do professor Jorge Jefremovas. E ele me disse assim, Rodrigo, vamos aprender junto? Vamos! Eu vou até contar rapidamente uma experiência assim que me deixa feliz. Eu, há uns 4 anos, eu aprendi, a partir de um curso chinês, o leque duplo do Tai Chi. Aquele leque de competição em 48 formas, né? E inclusive, é uma forma que eu não tenho praticado porque eu não tenho para quem ensinar. E eu aprendi, tirei ao longo de uns 6 meses que fui estudando na minha própria escola, e eu convidei o Jorge para fazer, para aprender junto comigo. E ele aprendeu. O que que ele fez? Ele difundiu essa forma na academia, na Jinwu, que é a escola dele, a antiga Senda, e uma das alunas dele acabou sendo campeã paranaense de Tai Chi com essa forma. E segundo colocado no brasileiro com essa forma, né? Inclusive ela não está na seleção porque ela foi para o exterior, mas ela foi classificada para a seleção brasileira com uma forma, não contem para ninguém, aprendida num curso chinês de internet, né? Quer Acabou dizer, de contar, Rodrigo. Já era. Já contou para todo mundo. pois Não conta para ela, ninguém, né? conta para todo mundo. Exatamente. Então, de repente, você tem aí uma oficialização da qualidade de uma forma. É claro que eu acredito ter aprendido bem e transmitido bem. E o Jorge, por sua vez, aprendeu e transmitiu melhor ainda. E a menina aprendeu bem e deu conta do recado. Então, essa questão vamos dizer assim, do companheiro de treinamento, ela é muito bacana, primeiro para deixar você mais tranquilo. E segundo, e ingressando na nossa era, quando você tem um ensino remoto, você é perfeitamente possível, né, utilizar um manual ou utilizar um professor nesse momento, por exemplo, que esteja te dando uma aula de Hong Kong, né? Então, eu acho que essas questões são válidas, ajuda, sem sombra de dúvida. Passo a bola. Eu vou aproveitar para comentar uma situação. Eu fiz um curso em 2013, 2014, da IWF, com as formas mais atuais, né? Foi criado um novo set de formas de competição. E eu fiz um curso. E é interessante que um dos técnicos que estavam dando o curso, ele falou: olha,
O curso aqui é para você aprender os detalhes, a forma você aprende pelo vídeo. Quando eu cheguei lá no curso, muita gente já sabia a forma, que pegou pelo YouTube, pelo vídeo que a própria IWF divulgou. Então, o treinador, ele falou, a forma foi gravada rápida, tem algumas coisas que não estão totalmente corretas, não estão, tem algumas coisas, alguns erros, algumas coisas que o pessoal aprendeu rápido só para gravar o vídeo, e aqui a gente vai arrumar, mas você pode aprender a forma tranquilamente. Tanto que eu cheguei lá, um monte de gente já sabia. E a China já faz isso há muito tempo. Quantos vídeos de Suai Jiao que a gente não vê por aí, de vários estilos. Quando eu estive na China em 2010, eu lembro de uma loja de equipamentos de Wushu, tinha uma fileira imensa, uma prateleira imensa de DVDs de diversos estilos, de ensino de diversos estilos. Tinha Pakua, tinha Tai Chi, tinha muita coisa, Xin Yi. Então, assim, já se usa isso há muito tempo, né? E o papel do parceiro, eu acho que é muito importante no sentido de que um dos manuais que eu estudei, que é um dos meus preferidos, é A Lança da Montanha de Emei. Tem uma história muito interessante, inclusive. O Guilherme teve oportunidade, né? Ele veio para Valinhos, aprendeu comigo. E é um manual que não é fácil de você interpretar. É um manual difícil. E ele é antigo, ele é do final do século... Ele é do final da dinastia Ming ou início da dinastia Qin, então, de 1600 e alguma coisa, provavelmente. Não tem figuras para você ter uma ideia do movimento. Tem a descrição do movimento, mas não tem a descrição, por exemplo, de como é você fazendo com um parceiro. Ou tem. Não, tem. É uma descrição básica assim, do que a pessoa que está atacando vai fazer. E foi um manual assim, que eu tive que ler, imaginar, e depois buscar alguém para experimentar comigo. Algumas coisas levaram anos, umas quatro técnicas desse manual, são no total 30 técnicas. Quatro delas eu levei... mais ou menos 4 ou 5 anos para chegar a uma conclusão do que elas eram. Então, o parceiro ajuda muito, porque às vezes você tem uma ideia, só que você só vai saber se aquilo faz sentido se você testar com alguém. Então, para o tipo de conteúdo que eu estou buscando, que se refere à parte do combate mesmo, não busco tanto as formas, embora vários manuais que eu tenho aqui, eles tem formas também. Quando a gente fala de combate, é complicado a gente fazer sem um parceiro, né? Então, quando a gente tem um parceiro, fica tudo muito mais fácil, porque você experimenta e vai ver se a coisa funciona ou não. Muito legal. Passo a bola. Muito bom. Uma coisa interessante, né, que o Jerônimo coloca, na medida que ele foi trazendo, foi me ocorrendo também. Que o estudo por meio de um manual, por meio de um vídeo, ele também implica que aquele praticante, que aquela pessoa que está aprendendo, ela, de uma certa maneira, ela internalize não a figura do mestre, mas ela deve internalizar uma postura crítica